única diferença é que antigamente eu não era tão miserável. Para o trabalho, antes da noite profunda, religiosamente, sempre, sempre na hora certa, e nunca deixo de agradecer em orações. É como uma fonte de misericórdia derramada do céu para dentro do meu coração. Misericórdia derramada do céu para dentro do meu coração. Essa fonte secou. Por quê? Permaneço como um rinoceronte. Mergulhado na solidão, um dia. Um dia, resolvi abandonar tudo. Tudo. Casa. Família. E nunca mais vi ninguém. Acabei escolhendo por morada o túmulo de um faraó. O fascínio circula nesses palácios subterrâneos, onde as trevas têm o ar condensado pela antiga fumaça dos incensos. Do fundo dos sarcófagos, ouvi elevar-se uma voz dolente que me chamava, ou, às vezes, vi animar essas coisas abomináveis pintadas nas paredes. Fugi para mais longe, até o mar de uma cidade em ruínas. Lá, tive por companheiros escorpiões que se arrastavam entre as pedras, há muito abandonadas por antigas civilizações. Sobre a cabeça, continuadamente, águias marcavam um círculo no céu azul, como coroando minha solidão. À noite, maltratado por garras terríveis, machucado por bicos, roçado por asas moles e terríveis demônios medonhos uivando nos meus ouvidos, jogava meu corpo exangue a se debater contra o chão. Socorreu e me transportou com eles. Foi aí que procurei os grandes e velhos mestres para me instruir, pois são comparáveis na ciência das escrituras. Vivi neste lugar, porto de homens de todas as nações, no meio de cimérios vestidos de pele de urso, gilosofistas do Ganges besuntados de bosta de vaca. Foi aí que vi as brigas nas ruas, por causa de judeus que se recusavam a pagar impostos, ou revoltosos que queriam expulsar os estrangeiros. Sectário de Manés, de Valentim, de Basilito, de Ario, até hoje me vem à memória o que diziam nas mais diferentes línguas e sons, e essas coisas me perturbam. Por mais que não queira, isso perturba. Até hoje me perturba. Me perturba. Me perturba.
com GM e outras plagas. E minha penitência foi tanta que já não tinha mais temor de Deus. Alguns vieram se unir a mim para se fazerem eremitas. Anacoretas como eu, impus uma regra prática contra a extravagância da gnose do conhecimento, contra as asserções, as afirmações filosóficas. Era mensagem de toda parte. Eu de muito longe para estar comigo. O povo, entretanto, torturava os confessores. E a sede de martírio me arrastou para Alexandria. Lá chegando, descobri que a perseguição cessara fazia 3 dias. Resolvi retornar. Quando voltava, tive uma visão estarrecedora. Deslumbrado, não fiz nada. Simplesmente eu, que tanto queria o flagelo. Não consegui fazer nada ao ver aquela que parecia a menina que outrora encontrava todas as tardes à borda do poço. Quando tangi os búfalos perto da casa de meu pai, a Monaria, seria ela? Parecia mais alta agora. Entretanto, praticamente bela, nua, atada a uma coluna, e 2 soldados a chicoteavam com correias. A cada chicotada, seu corpo se retorcia. Boca entreaberta, os longos cabelos lhe cobriam a face. Toda a multidão, prefiro não lembrar. Eu não fiz nada. Segui, como quando fui embora da casa de meus pais, ajudado pela velha seta, que ao ver aquela mesma menina que olhava chorando para nós, atirava-lhe insultos. Agora, sem ter certeza se era real ou não aquela imagem, segui meu caminho. Só. Onde estará ela agora? Talvez dentro de um balneário, tirando as suas roupas, uma após a outra, tirando primeiro o manto, depois a cinta, a primeira túnica, a segunda mais leve, todos os colares, o vapor do cinamomo envolve seus membros nus. Ela se deita por fim no teto do mosaico, sua cabeleira volta dos quadris, forma como que um véu negro, sufocado pela atmosfera muito quente, respira. O corpo arqueado, os desejos espetados, minha carne se sinta em meio à aflição, a concupiscência me tortura. 2 suplícios ao mesmo tempo intolerável. Eu não suporto mais minha pessoa. Quero pensar nisso! Aceita a minha penitência. Não a desdenhes pela sua fraqueza. Torna aguda, prolongada. É tempo ao trabalho. Nada de piedade e coragem. Vamos! Vai, golpe! Rasga minha pele e me corta os membros. Não aguento mais! Agora vamos, combate! No peito! No ventre! Por todo o corpo! Espirai correias e lacerai-me. Desejaria que as gotas de meu sangue jogassem até as estrelas, fizessem estalar meus ossos, desnudar meus nervos. Poderia estar amarrada a coluna perto da tua. Face a face, sob os teus olhos,
respondendo os teus gritos com os meus suspiros. Nossas dores estariam confundidas, nossas almas misturadas. Toma! Toma! Mais! Mais! Que essa sensação, esse suor gelado, essa titilação que me percorre o corpo, as artérias com dolorosa vibração. Que suplício! Que delícias! São como beijos. Minha medula se desfaz. Eu morro. Por que ser obrigado eternamente a fugir? De mim mesmo? Como um monge. Um eremita no deserto sequestrado, uma experiência solitária. Onde estará agora aquela pequena? Onde estarão todos agora? Todos os meus discípulos me abandonaram. Até o preferido, que tinha como filho. Ah, abandono! Onde provém esta obstinação em continuar semelhante vida? Eu tenho que entender, de uma vez por todas, pôr na cabeça, que eu jamais estarei só. Invada o vazio que há em você. O aprendizado compreende o outro. Ah, no meu espírito, na minha carne também. Herança dos mortos, meu pensamento é devedor de defuntos e de vivos. Minha conduta é guiada, mesmo contra a minha vontade, por seres que eu não conheço e às vezes até desprezo. Eu curo. Onde está o núcleo profundo e autônomo de que possa verdadeiramente chamar meu? Teatro Mundi, ritualisticamente, me vejo como oficiante, eu degladio no embate com máscaras, sombras, que são os outros, que são eu mesmo, cada hora em diferentes espaços, que de tempos em tempos é diferente. Buscando a razão dos sentidos, a superação moral. Diluir-se. Transformar-se. Eis o desejo, a busca. Isso é real. De ser transfigurada. Saudade. Do som. Das chamadas dominicais. Para a reunião de todos na igreja. Ah, a igreja.
sempre a igreja. Queria eu, feito bem, e ter ficado com os monges de Nitria. Nitria! Tanto me pediram. Teria eu servido melhor a meus irmãos. Se tivesse me resignado a ser um simples sacerdote, socorrendo os pobres, administrando os sacramentos, tendo autoridade nas famílias, onde quer que eu me encontre, eu me sinto estranho e mortificado. A sensação de que a terra é um punhado de bosta seca de urina verde, onde não há espaço adequado e digno de uma pessoa que sinta dentro de si os apetites e as fantasias de um titã, que contraditoriamente sempre se revelará em sua insuportável pequenez na volúpia de reduzir tudo à sua escravidão. Renunciei a tudo, todas as posses, para comprar a coisa mais cara do mundo, no sentido econômico e moral. Econômico e moral. A felicidade. Descobri recentemente que a felicidade é, cada vez mais, uma lista de negativas. Não ter câncer. Não ouvi falar sobre câncer. Não saber quem está com câncer. Não ter notícias. Não escutar notícias. Não ver notícias. Não ter notícias sobre câncer. Não sofrer pelas tragédias. Não olhar mendigos. Não chegar perto de mendigos. Não sentir o cheiro de mendigos. Não ignorar o aquecimento global. Não ver cadáveres nos acontecimentos. Não ter coração. Liberdade. Essa só existe na poesia. Essa espécie de ópio verbal, ministrado em pequenas doses, que certamente não é colocado entre os gêneros de primeira necessidade, mas na verdade ainda há homens que não podem prescindir dele, por isso tão cara. Aliás, nem todos os leigos estão condenados, afinal, só de mim dependia ser filósofo, ou gramático, ou poeta, ou monge, um eremita no deserto, sequestrado numa aspereza solitária. Diz caminhos, como não se perder? A escrita, o estilo, as tentações, tudo passa no meu corpo. Este é o meu território. Aqui passo todo o meu tempo na penumbra da noite, mergulhado com esta roupa de trabalho.
Grito! Sul! É soberba esta hora da busca! Um coração simples. A crise sempre me leva a pensar. Deveria retornar como sacerdote. Acho que eu ganharia com isso. Teria no meu quarto uma escrivaninha, material de escritório, uma caixa de pique, porque sempre some. Um laptop com wireless. Pessoas jovens à minha volta e à minha porta, como símbolo, uma coroa de louros pendurada e uma placa com os dizeres: invada a reitoria que há em você. Ah, grande merda. Melhor seria ser soldado. Eu era jovem, robusto, ousado, o bastante para entrar no exército, manobrar um tanque, ir para Haiti, ir para Iraque, atravessar o deserto, atravessar florestas sombrias, penetrar com um capacete à cabeça em cidades ainda fumegantes. Nada me impedia de comprar com meu dinheiro. Porque eu tinha muito dinheiro. Um cargo de fiscal da alfândega. Alguma aduana. Na ponte da amizade. Olha, os sacoleiros contam sempre as mesmas histórias, mostrando as sacolas cheias de mercadorias, objetos curiosos. Ah, poder como os mercadores de Alexandria, navegar nos dias festivos, bebendo num cálice de lótus, o mais delicioso vinho, ao som dos tamborins que fazem tremer o ar dos botequins ao longo dos caminhos. Ah, as sombras das varandas numa casa na fazenda, onde, como senhor, deitado numa rede, onde abrange com a vista todos os campos, os caçadores ao redor nas searas, a vindima, os bois no pasto, os filhos brincando no chão, uma mulher pra se debruçar e beijar. Vida como a de Jó, uma tentação contínua. Basta! Basta! Eu fico com as minhas coisas. Nada. Não possuir nada. Não ter mais caridade. Será que eu tô ficando louco? Por que que acontecem essas coisas? O santo diz que mais esperar da carne?
como eu gostaria de seguir as aves que partem! Assim como as aves que voam para algum lugar. Todos vão para juntar-se aos outros. E eu? Bela existência essa, produzindo com seu trabalho coisas que serão trocadas por nômades, por pão que quebra os dentes. Será que isso não tem fim? Eu não aguento mais! Peixes assados enormes. Peças inteiras de presunto cru. Aves em quadrúpedes sangrando sob travessas de ouro. Frutas de cor quase humana. Jarras de cristal. Mexilhões cozidos. Geleias douradas. Guisados com cogumelos como nenúfares nas lagoas. Sorvete de creme! Eu varro. Só de imaginar em ter comida para o ano inteiro. Para 10 anos. Pra vida toda. Mas é pra mim tudo isso? Mas, a tentação é grande! Basta! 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 Não seja fraco! O que pensar? Os apóstolos. Pensar como os apóstolos. Pensar o que pensam os apóstolos. Ele viu o céu aberto como a grande toalha que descia pelas quatro pontas, na qual todas as espécies de animais terrestres e animais selvagens e répteis e aves, e uma voz lhe disse: Pedro, levanta-te, mata e come. Então, se o senhor queria que seu apóstolo comesse de tudo, por que eu deveria me abster? Bela aprendizada. Bela aprendizada. Os judeus mataram todos os seus inimigos com espadas e fizeram um grande massacre. De maneira que dispuseram à vontade daqueles que odiavam. O número de pessoas mortas nesse massacre. Setenta e 5 mil. Eles sofreram muito. Aliás, seus inimigos eram os inimigos do verdadeiro Deus. Ah, e como que deviam gozar nessa vingança massacrando idólatras? A cidade, sem dúvida, transbordava de mortos. Viu-se
nos limiares dos jardins, nas escadarias e nas casas de um tanto, que as portas não podiam ser fechadas, novamente mergulhado em pensamentos de morte e de sangue. Nabucodonosor prostrou-se de face contra a terra e adorou Daniel. O Todo-Poderoso exalta os seus profetas acima dos reis. No entanto, ele vivia nas festas, ébrio de delícias e de orgulho. Mas Deus, como castigo, transformou em animal. Andava de quatro patas. Ezequiel teve grande alegria com a chegada deles. Mostrou-lhe todos os seus perfumes, todo o ouro e o dinheiro, todos os aromas, óleos perfumados e todo o seu tesouro. As pedras iam até o teto, pedras preciosas. Um homem que acumula tão grande riqueza não é igual aos outros. Remexendo nela, ele deve imaginar que tem nas mãos o resultado de uma incalculável quantidade de esforços, bem como a vida dos povos que sugou e que poderia dispor a seu bel prazer. Eis uma preocupação útil aos reis. A rainha. De Sabá. Conhecedora da glória de Salomão, veio tentá-lo propondo enigmas. Você ouviu? É lá! Por aqui! Você ouviu? É ela que surge descendo do dorso do animal, rodeada de 12 pretinhos que carregam sua cauda ajaezada de púrpura, exuberante. Ri, bela eremita. Verás como sou muito alegre. Toco lira, danço como a abelha, sem muitas histórias e todas para te divertir. Sempre. Ah, bela ermita. Meu coração desfalece. Ordenei aos pastores e caçadores que gritavam teu nome nos bosques, à tua procura, espiões que percorriam todas as estradas, perguntando a cada passante. Você durante a noite chorei a tua ausência. E as minhas lágrimas com o tempo marcaram duas pequenas linhas cravadas no mosaico do chão, que se uniram formando o leito de um córrego de águas salgadas. Pelo meu amor por ti. Ah, quando fores o meu marido, eu te vestirei. Depilarei. Perfumarei o teu
Aceita meus presentes de núpcias. Escolhe. O que quiseres. Tudo que tenho será teu. Herança de meu avô materno, o imperador! Ah, se os onagros que me trouxeram estivessem vivos depois desta busca, faria atrelá-los a uma liteira para voltarmos à minha casa imediatamente! Fixou o olhar. Longamente. E com um misto de tristeza e prazer. Continua. Tens um ar triste? Será por deixares a tua cabana? Eu deixei tudo por ti, até o rei Salomão. Meu corpo! Permaneceu hirto de dor. Queres dormir? Tudo está preparado para ti. Bem, vamos dormir em plumagens mais macias que nuvens, beber bebidas frescas nas cascas dos frutos, olhar o sol através das esmeraldas. Bem! Nem rica, nem garrida, nem amorosa. Não é isso que está faltando, não é? Mas lasciva. A voz rouca, as carnes roliças. Ou preferes o corpo frio como a pele das serpentes? Mais rija que uma lima. Olha nos meus olhos. Eu não sou uma mulher. Eu sou um mundo. Basta deixar cair as minhas vestes para que descubra em mim uma infinidade de mistérios. Se colocares um dedo no meu ombro, sentirás como que um rastro de fogo percorrendo as tuas veias. A posse da menor parte do meu corpo vai te encher de uma alegria mais transbordante que a conquista do império. Veja os meus lábios, vai te afogar os meus cabelos, sorver o meu peito, desfalecer os meus membros entre os meus braços num turbilhão. Ah, demônio! Vai embora! Vai! Tens certeza? Uma mulher tão linda. Vais te arrepender. Tudo se mistura sempre. Agora, a rainha de Sabá, outrora, Enóia, a eterna bela Helena que vem sempre nos encantar com sua sedução para a região longínqua, cor de esmeralda. Ela foi Helena amaldiçoada pela memória dos poetas. Foi Lucrécia. Foi Dalila.
Foi a lua desejada por Calígula e por todos os homens em devaneios e desejos. Ainda que não existam no mundo muitas luas, tem muitas enóias. Os deuses de um povo são ignorados por outro. As tentações. Como Buda. Também eu suportei as mesmas outrora. Em seu trono, colossal, torcido, tendo uma das mãos o raio e na outra a vitória, e a águia levantando a cabeça no meio das pernas, rodeado de Juno, Minerva, Plutão, Marte, Hércules, Apolo, todos capitaneados pelo gordo Baco, imberbe, que grita para a turma enfurecida: uivai, dançai, torcei-vos! Soltai o tigre escravo, mordei a carne com dentadas ferozes. Seguindo o cortejo, Sileno cambaleando sobre um burro, acompanhado de um exército selvagem de sátiros e mênades. Urano, mutilado por Saturno, Saturno, mutilado por Júpiter, um aniquilando o outro. Vulcano, Marte, Ceres, cada qual por sua vez. Isso é o destino, horror! Toma mortalmente Vênus, em delírio evocando. O mundo é abominável. Eu, que entregava a minha alma à disposição das festas, no diálogo dos filósofos, na constituição das repúblicas, amei demais os homens, foi o amor que me desonrou. O ar falta em meu peito! Mercúrio, inventor da lira, condutor das almas, leva-me! Eu não quero ver! Eu não quero ver a grande Diana de Éfeso,
negra, de olhos brilhantes, com frutos, flores, estrelas em seu peito, gritando: onde está meu templo? Onde as minhas Amazonas? Ela, a incorruptível, se desfazendo, e toda imagem se desmancha, mergulhando na obscuridade. Eu não quero ficar como Cibele, dentro de uma caixa de seda azul, sendo vendido na praça dos mercados. Eis aqui a boa deusa que gerou as montanhas, a grande mãe da Síria. Aproximai-vos, amigos. Ela traz alegria, cura doentes, manda herança, desfaz intriga e satisfaz namorado. Vejam, mais alta do que os cedros, ela paira no éter azul. Vamos lá, dê qualquer coisa, que ela detesta avarentos. Ó, a grande Isis, fazendo sacrifícios, arrogante, gritando: Anubis, guardião das sombras, não me abandones, refloriremos como lótus, eu sempre serei a grande Isis. Vamos ao sacrifício! Ainda ouço gritando: Egito! Egito! Teus grandes deuses imóveis têm os ombros esbranquiçados pela merda dos pássaros. E o vento que cruza o deserto vai escutopiar a cinza dos teus mortos. Fechando o cortejo, num turbilhão, ao mesmo tempo, todas as deusas infernais. Ortia! A sanguinária é minha orgulhês. A lafria dos patrianos. A filha de Gina, a pente de Trácia, laçadas pela cintura, a morte escarnece e a luxúria ruge. Apresso a dissolução da matéria, facilito a dispersão dos germes. Destróis para que eu renove, crias para que eu destrua. Ativa o meu poderio, fecunda a minha podridão. O mundo é obra de um deus em delírio. Eu sinto nojo vendo esses deuses entregues a carnificinas e incestos. Ciladas e mais ciladas!
vazio. Completamente vazio. Eu sou tão maldito. Não há ninguém mais imbecil, mais infame. Eu queria bater em mim. Eu queria arrancar-me do meu corpo. Há muito tempo que eu me contenho. Eu tenho necessidade de me vingar, de bater, de matar. Mergulha na própria solidão para melhor se entregar ao excesso da sua cobiça. Privado de carnes, vinhos, escravos, honras, mas deixa a imaginação te oferecer banquetes, perfumes, mulheres nuas e multidões se aplaudirem. Larga de ser hipócrita! A tua castidade não é senão uma corrupção mais sutil. Esse desprezo pelo mundo, a impotência do teu ódio contra ele. Sim, meu pensamento se bate para sair da prisão. E o que eu pretendo saber é guardado por sábios que vivem em países longínquos e o caminho é longo demais para mim. Ele chorou, com a cabeça entre as mãos. Pela primeira vez, a variedade das causas é a vontade de Deus. Doutores mágicos, bispos, diáconos, homens, fantasmas, são todos mentira! Louco? Onde é que estou? Quem é que está aí? Um raio do verbo desceu. Violento escapou. Estofaios, Horaios, Sabaó, Adonai, Eloi, Iaô. É para Deus que conduzem todos esses caminhos. Onde está o Evangelho do Senhor? O Evangelho dos Hebreus, de Neva, de Tomás, de Judas? Acima de todas as formas. Para lá da terra. Acima dos céus, além dos céus, reside o mundo das ideias, todo pleno do verbo. De um salto, transporemos o outro espaço e aprenderás no seu infinito, o eterno, o absoluto, o ser. Não, eu fico. Eu reconheço. Enfim, eu reconheço. O firmamento não é senão um tecido de estrelas.
Alonso. Não me deslumbrou tanto. A rainha. De Sabá. Não me encantou tão profundamente. Que noite! É o romper da aurora. Ou é o reflexo da lua. Tentou se levantar. E voltou a cair. Como é bom o perfume das palmeiras! O estremecimento das folhas verdes. A transparência das fontes. Poder deitar sobre toda a extensão da terra para senti-la contra o meu coração e minha vida se retemperaria na juventude eterna se a matéria, felicidade, ver a vida nascer, o movimento começar. Sangue nas minhas veias lateja tão forte que parece que vai rompê-las. O cuidado com que o inseto prepara a cela, ou fossa, ou ninho para pôr o ovo, ao lado de provisões para a larva que daí surgirá na próxima primavera e depois morre tranquilo, é no todo semelhante ao cuidado com que o homem à noite
deixa preparado sua roupa e o seu desjejum para a manhã seguinte, indo depois dormir tranquilo. E no fundo, as coisas não poderiam ser assim se em si e segundo sua verdadeira essência, o inseto que morre no outono não fosse idêntico ao que sai do ovo na primavera, como o homem que adormece ao que se levanta.